Tratar-se de fatos e de pessoas negativas e negadoras. Cuidado com as notícias ruins. Sabe aquele corvão que você tem na empresa? Aquele cara que azinhava a maçaneta de porta, azeda balde de sal de fruta? Sabe aquele cara que é um bombril, você não acha a ponta dele nem a pau? Você tá bem no supermercado, feliz de manhã, ou no shopping de manhã, ele encontra com você em meia hora, ele deixa você um trapo, ele fala da desgraça, mostra o contra-cheque dele, precisa se sentir culpado, fala mal de todo mundo. Quer dizer, eu digo o seguinte, se você tem alguém assim na sua empresa, faça uma carta de recomendação à concorrência e mande embora. Ah, mas é um excelente amigo, manda embora, ele mata você, é o primeiro no seu velório, ele chega cedo para dizer para os outros que ele avisou que você era estressado, aquela coisa, né? Então é tirar essa pessoa negativa, esse corvo que tem na empresa. Ah, mas é um excelente técnico, manda embora. Você não imagina a alegria que vai ser a sua empresa, o seu departamento sem esse urubu, esse corvo dizendo que não vai dar certo. E não adianta, não tem. Então é livrar-se dessas pessoas, não tem.